Obrigado, monge Loki. Assim, há séculos, o processo se perde, se acha e se perde novamente. E assim se passaram séculos. Quero conhecer a vida deste monge. É muito bonito. O povo conta maravilhas sobre ele. Temos que encontrar o seu processo. Sem a sua história, não posso declarar a sua santidade ao povo cristão. Estou desistindo. Já procuramos em todos os lugares. Aqui não está. Santidade, continuaremos a procurar o processo. Vou colocar todos os padres, monges, à procura desse bendito processo. Haveremos de encontrá-lo. Finalmente foi encontrado o seu processo, meu monge querido. Vou conhecer a sua história. O povo diz que é uma história muito bonita. Conforme consta nas escrituras, alguns soldados estavam presentes no sentenciamento de Jesus. Entre eles está Longinus, que hoje se diz Longino, um soldado romano tão forte quanto cruel. Tinha grande prazer em perseguir os judeus e maltratá-los. Ferir os inocentes com a sua espada era o seu prazer. Gostava de ver o sangue de suas vítimas jorrar e mesmo espirrar de seus corpos. Fazes, Longinho? Acabei de ferir no coração o Filho de Deus. Sabes onde estás agora? Senhor, não sei como vim parar neste lugar. Nem mesmo sei onde estou agora. Foge dos caminhos perversos, Longinho, e busque a luz. O sangue do Nazareno cegou meus olhos para eu sentir que estava na escuridão. Agora podes ver não apenas a luz do sol, mas a luz do mundo. A luz da verdade. Sim, vejo, meu senhor. Tens uma missão agora. Eu a seguirei, meu senhor. Vou proclamar ao mundo que és o Filho de Deus. Está meu coração.
gente, o santo milagroso no jardim da oração. São Longuinho, soldado de fé, se me perco no caminho, São Longuinho, ó Marte fiel, sempre acho meu destino. Ore, ore, São Longuinho, vamos juntos suplicar. Quero tocar meu Jesus, inundar-me de sua luz. São Longuinho, diga amém, quero achar felicidade. Abra os braços, faça o bem, tocarás eternidade. São Longuinho, soldado de fé, se me perco no caminho, São Longuinho, ó Marte fiel, sempre acho meu destino. Não te assustes. Sabemos que foges de Pilatos. Nos contou o próprio Senhor. Ele está sempre conosco. Foi o próprio Senhor que nos mandou até aqui. Vamos para a distante Capadócia. Vamos salvar muitas almas. Recordo das palavras do mestre. Tenho saudades dele. Ele não disse que sempre estará conosco até o fim dos tempos? Sim. Vamos para o reino da Capadócia. Paulo e Pedro já foram para Roma. Passa-me a água, este calor. Também tenho sede. Beba e me passe. Thank you.
fé, meus irmãos. É tempo de conversão. É tempo de achar o verdadeiro sentido da nossa vida. Coragem. Sou testemunha que é Jesus Cristo quem nos ajuda a encontrar o que estava perdido. É nele que encontramos a reconciliação com nosso Deus, meus irmãos. É ele, o próprio Filho de Deus, quem nos conduz à salvação. Temos que esconder nosso irmão Longuinho. Ele é desertor do exército de Pôncio Pilatos. Bem que ouvi rumores na cidade. Viram soldados romanos na cidade. Também vi soldados. Eles abordavam as pessoas. Procuram a Longuinho. Certamente pagam uma fortuna por ele. Pilatos o quer vivo. Guarda, prenda o Longuinho. Vamos levá-lo para o imperador. Tenho medo de Pilatos e sempre vou ajudar as pessoas a encontrar os objetos perdidos. Reconheci, escondido na Capadócia. Escondido? Sou seguidor do Nazareno. Anuncio o seu reino. Cristão? Nada mais me faltava. A cidade está infestada, parece uma praga. É o Filho de Deus. Curou a minha cegueira dos olhos e da alma. Eras um bom soldado. Posso te perdoar. Ordeno-te 23 chibatadas. Marco-te com ferros quentes e voltas para o centurião aí. Jamais renunciarei ao meu senhor. Jamais perseguirei os cristãos. Então és um deles, traidor? Quero ouvir dos teus lábios. Sim, sou cristão. Renuncias a Cristo? Não, jamais. Ele é o meu senhor. Vamos ver se o teu Jesus vem te salvar.
São Longuinho, santo das coisas perdidas.